¿Vale?16 Esquadrão Águia. Quem tu tem? O que foi? O que foi tu? O que foi? Quem tu caiu da gema, eu, hein? Eu gemei ele aí, eu gema. Voltei pro lado que eu consegui levantar lá, eu parei. Tenta levar o cara, tá correndo a polícia. 16 Esquadrão Águia.
E a carenagem do cabo também, pessoal. Tá ruim, viu? O peixe tá bebendo demais. Começa? Boa estadia lá, valeu! Um forte abraço! Valeu, valeu! Ele acha realmente que vai fugir da 1200. Esse inconsequente tem mais sorte que juízo. Perceba que neste momento o meliante perde a placa. Nessa hora todo mundo é trabalhador. Boa estadia lá, valeu! Um forte abraço! Valeu, valeu!
O governo de São Paulo investe pesado em treinamento, em equipamento e armamento. É o que faz a Polícia de São Paulo ser o que é. Uma polícia de respeito em um estado de respeito.